Olá a todos, bem-vindos aí. O que eu quero compartilhar com vocês é o seguinte: essa é a primeira máquina que eu me lembro, Mob, né? Que eu pego para dar assistência, ok? Pelo que eu me lembro né? Mas aí o que acontece é o seguinte: pelo que eu vi aqui, a mecânica dela é por dentro, né? Para mim é a mesma GE. Para mim, não sei, né? Mas o que eu tô querendo compartilhar com vocês aqui? Ó, eu tô aqui sacando esse agitador. Confesso que não foi fácil. Tentei enfiando calça aqui, né? E tentando folgar ele, né? Assim, para um lado e por outro, mas não saiu. O que eu fiz? Peguei essa corda, né? Com muito jeitinho. Passei ela lá, ó. Tá certo? Por volta. E aqui eu vim, peguei essa peça de madeira bem reforçada aqui, ó. Botei aqui em cima do gabinete dela. Tá certo? E peguei a outra ponta e amarrei aqui, ó, para ela não sair aqui de posição, né? De alinhamento com a de cá, ó. E aí o que eu fiz? Fui, tá certo? Tentando forçar para baixo, para cá e para cá. Aí consegui arrancar. Olha aqui. Ok? Então vou terminar aqui pra gente ver, né, ela direitinho aí. E mostrar pra vocês. Só um pause aí. Pra nós aí outra vez. Então, olha só. Por isso que eu falei que pra mim é a mesma mecânica da GE, né? Olha aqui. Ok? Agitador. Você. Aqui o encaixe aqui, né? Olha aí. Sistema aqui, ó, tem uma porca. Tá certo? A gente depois vai tirar ela com o tempo. Eu queria compartilhar com vocês mesmo, como é que eu saquei esse agitador. Tá um pouco meio difícil para tirar, né? A ferramenta aqui foi a corda, né? E essa madeira aí, graças a Deus deu certinho, ok? Então espero ter ajudado vocês aí com mais esse vídeo. Até um próximo vídeo, se nosso Pai Celestial se nos permitir. Obrigado a todos. Ah, eu estava esquecendo. Eu tirei aqui essas colunas aqui, ó, tá certo? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Tá aqui as travinhas dela, tá certo? Tem 3 aqui, tem mais um aqui, tá certo? Para me liberar aqui o tanque, né? Com cesto e tudo aí para ele ficar livre, para me poder forçar ele para baixo, né? Para poder sair o agitador, tá certo? Por isso que eu amarrei na corda aqui, ó. E botei essa peça aqui de madeira bem reforçada, esse travessão aqui, ó, no gabinete. Ok? Consegui forçar ele para baixo e ele saiu, ok? Obrigado a todos vocês aí e até um próximo vídeo, se nosso Pai Celestial nos permitir. Obrigado.